Você sente um friozinho na barriga quando vai a uma entrevista de emprego? Isso é normal. Entretanto, siga algumas regras básicas de etiqueta para que o seu desempenho seja o melhor possível. Sua aparência deve transmitir confiança. Se for uma entrevista formal, não custa nada ir trajando algo um pouco mais social. Evite acessórios chamativos, como bonés e bijuterias enormes. O uso excessivo de perfume também não é legal. E para as moças, a maquiagem deve ser discreta. Roupas coloridas demais são para eventos informais e não para ocasiões profissionais. Com relação ao comportamento, atrasos ou falta sem justificativa passam a impressão que você não tem consideração ou comprometimento. Da mesma forma, procure evitar erros de português, gírias, expressões chulas ou de baixo calão. Lembre-se, você não está em uma festa. E muito importante, seja você mesmo. Você não está buscando um emprego para o personagem que você criou. Pense nisso. Vale a pena. Pense nisso, vale a pena. Oferecimento Ídios Consultores Associados, desenvolvendo o potencial humano nas organizações.